pessoal, olha quem eu encontrei aqui. A Manu. Oi, Manu. Oi, gente, tudo bem? Olha aqui de novo. E como você se sente sendo uma sereia agora? Olha, é bem legal, adorei a cauda. E qual que é a intenção dessa loja em vender roupas de sereias? Olha, eu acho que é propor, assim, que as crianças, né, assim como eu, até os adultos, né, porque as caudas são maravilhosas, e nadar, assim, com mais diversão, sabe, até porque as caudas dão muito mais diversão do que nadar sem elas. Ah, e também tem os acessórios maravilhosos, né, gente, por exemplo, esse colar aqui, que é maravilhoso, eu adorei. E qual é o nome da loja? É Serenita. Eu adorei a loja, gente, acabei de ver, foi amor à primeira vista. A loja é maravilhosa e as caudas também, são de alta qualidade. Pessoal, agora eu tô com a Luana, que é a dona da loja. Tia Luana, como é que começou a loja? Quando minha filha era pequena, ela queria muito se transformar numa sereia. E ela sempre me pedia. E aí um dia, ela falou, mãe, toda vez que você me fala que vai fazer, você não faz, eu quero uma cauda. E eu tive que descobrir como fazia. Aí eu comecei a fazer os testes para poder entender como que funcionava, como que eram os desenhos, como que era a parte mais importante, que é o pé, que é uma parte muito relacionada à segurança. Até que um dia a gente testou e conseguiu fazer. E vocês estão no mercado há quantos anos? Já tem 3 anos a Serenita no mercado. Vocês têm alguma rede social? Tem. Quer que eu te conte? Uhum. O nosso Instagram é Serenita Brasil. O Facebook também é Serenita Brasil. E no YouTube é Serenita Cauda de Sereia. Então vem que tem mais entrevista.